They said they wanted speed. They said they wanted power. Bem-vindo ao canal Reverap TV. A gente está aqui mais uma vez para trazer um vídeo do Civic Si 1.5 Turbo. Você que nos acompanha tem visto que a gente tem feito vários vídeos acerca de preparações nesse carro. Você que não nos acompanha, basta ir no nosso perfil aí, você vai ver vídeos muito interessantes de resultados que temos obtido com esse pequeno motor 1.5. Esse é o último vídeo da nossa série, porque chegamos ao limite do que queremos oferecer como opção de performance para esse carro. Quando esse carro chegou aqui, o dono nos pediu tire o máximo de potência possível e deixou o carro para a gente conhecer essa unidade. Mas a gente queria, como pensamos que é certo, começar de baixo para cima. Seria, na verdade, fácil colocar 500, 600 cavalos nesse carro. Isso já está sendo feito aí nos Estados Unidos, carros desse andando com 500 cavalos, com o miolo do motor original e a transmissão original. Mas a gente queria, principalmente nesse primeiro momento, com uma relação mais próxima ao carro, conhecer principalmente a parte eletrônica, a parte da central, porque a gente compreende que um refresh absoluto, como oferecemos da K-Tuner para um carro desse, ele pode trazer grandes benefícios. Mas para trazer grandes benefícios, é preciso estudar, é preciso compreender o que essa central, junto com essa motorização, tem para nos oferecer. Então, a partir de dominarmos o refresh do carro, aí a gente começou então a fazer instalação de peças. A primeira que a gente escolheu, exatamente por logs, por entender a necessidade que esse carro tem, foi trocar o intercooler do carro. Se você for aí no nosso perfil mais uma vez, você vai encontrar esse carro passando original no dinamômetro, passando depois com o refresh e com o intercooler. Você vai ver um comparativo aí de painéis, ele original, ele com a preparação. Tá? E esse foi o primeiro estágio de troca de peça depois do carro somente com o refresh. E numa conversa com o dono do carro, a gente tentou passar para ele uma mentalidade de buscar satisfação através de um equilíbrio para usar o carro na diária, como ele pretendia fazer. Por quê? É um motor pequeno, é um motor 1.5, e se a gente abusar, por exemplo, do tamanho da turbina, você já tem um carro que vai, quando entrar a turbina, ele vai dar aquele soco, vai ser muito legal, mas ele vai ser muito direcionado a um carro que só pega de alta. A gente trocou a turbina desse carro, mas olha só, dá uma olhadinha na tela, a escolha que nós fizemos. Lado esquerdo, a turbina original, lado direito, a turbina que a gente escolheu como upgrade, é tirar uma e colocar outra. Eu acredito que eu sou um cara que tenho sensibilidade para poder notar as diferenças, principalmente de lag. Desempenho seria óbvio, a gente sabe que o carro ia ganhar pressão, mas eu tentei, enquanto andava com esse carro original, eu tentei marcar muito bem em todas as condições de retomada como era a entrada de pressão desse carro com essa turbina, com a turbina original, para quando colocasse a outra, saber se a gente de fato tinha acertado nesse equilíbrio entre gerar potência e manter um carro muito legal na usabilidade. E eu vou dizer para você, é difícil de notar. É difícil notar se o carro perdeu, obviamente perdeu alguma coisinha, mas isso não chega a trazer para você na diária nenhuma diferença no uso do carro original.
Então, as mudanças depois do reflash do intercooler foram turbina, trocamos por essa turbina, nós colocamos nesse carro uma embreagem, e é importante você que tem esse carro saber que o reflash que fazemos nele, ele tem tanta capacidade de ganhar torque que a gente não pode liberar toda a potência e torque do carro, principalmente na faixa ali intermediária, ali naquela fase onde a turbina entra se apresentando. Se a gente fizer isso com a K-Tuner, o seu carro original mais reflash já patina a embreagem. Por isso esse carro teve então a embreagem trocada. A gente botou um downpipe da Revirap nele. A gente também fez uso de um sistema de filtro nesse carro. Usamos o sistema Flex Fuel da K-Tuner, um sistema muitíssimo inteligente que trabalha com um sensor lendo a quantidade de álcool misturada na gasolina e comunicando, conversando com a central. E lá dentro da central, o preparador tem acesso a mudar pressão de acordo com a quantidade de álcool. Obviamente, ponto de ignição de acordo com a quantidade de álcool. E, obviamente, também quantidade de combustível. E o mais legal é que você pode fazer isso pelas colunas de pressão. Então você tem várias formas de trabalhar. Nós temos aí nesse carro com reflash a possibilidade de trocar três grupos de pressões. Grupo 1, um tipo de tocada. Quando você aperta o botão Sport, outro tipo de tocada, o acelerador mais sensível, menos sensível, mais pressão, menos pressão, um grupo 2 e um grupo 3 de pressão. Isso é excelente para aquele tipo de pessoa que quer manter o carro, às vezes usando na gasolina comum, e que quer um ápice de performance quando está usando um combustível legal, uma gasolina de alta octanagem. A gente então fez esse vídeo com dois testes que a gente tem certeza, pelo histórico de respostas que a gente recebe nos vídeos, que vocês adoram. Teste de V-Box e o teste de velocidade final em pista plana. A gente tem os dados aqui, eu quero mostrar para vocês agora os dados de V-Box do carro original. Vamos ver? É um carro que se dá muito bem, mesmo sendo um tração dianteira com motor tão pequeno. Esse carro então faz 0 a 100, essa foi a nossa melhor passagem. Ele fez 0 a 100 em 7,03 segundos. Aqui tem as intermediárias e nós temos o 0 a 200 em 28,32 segundos. Eu vou passar para frente agora, para a próxima tela, com o carro do jeito que está hoje. Depois vou voltar para a gente comparar. Vamos lá. 0 a 100, 5,11. Eu penso em um número muito impressionante, porque quando se chega a determinada potência num carro tração dianteira, é muito difícil você começar a baixar tempo. E nas mesmas condições de pneu, de suspensão, nós conseguimos trazer, então, de 7,03 para 5,11 de 0 a 100. E de 28,32 para incríveis 15,28 segundos de 0 a 200 em um carro 1,5 tração dianteira. São números que a gente pensa ser muito impressionantes. Se você pegar aqui, antes, por exemplo, o 0 a 160, que está exatamente na metade, 15 segundos e 82 para o original, 0 a 160, 10 segundos. Para o carro aí do jeito que se encontra hoje. Um dado que a gente começou a falar dele há muito tempo atrás, principalmente porque trabalhamos com carros com muita força, muitas vezes, e tração dianteira. E a partir de determinada velocidade é que pode se imprimir o carro, por exemplo, como o Black Bull, nem depois de 200. O Black Bull começa você poder jogar potência nele, de fato, a partir de uns 250 km por hora. E a partir de 200 km por hora, se você der no Black Bull, por exemplo, muita potência, ele começa a distracionar. Nesse carro aqui não, e muitos outros carros tração dianteira, não. E um dado muito legal para você saber o que você tem de potência num carro é o 100 a 200. Vamos ver o que esse carro fez aqui, original? 100 a 200 dele foi então 21,28 segundos, 100 km por hora, 200 km por hora. Olha que supapo que esse carro está dando agora com essa preparação. 100 a 200 desse carro atualmente, 10,17. De fato, a diferença, você pode imaginar um carro desse ganhando 11 segundos de 100 a 200. É mais ou menos assim que o ponteiro sobe, como você vai ver aí. Esse teste que a gente fez, você vai ver agora aí na sua tela. Acompanhe. Thank you.
Você viu então como foi feito o teste com o V-Box. E os dados que a gente deu antes de você ver esse vídeo do teste são dados de velocidade, tempo para alcançar determinada velocidade ou tempo para alcançar de uma velocidade, por exemplo, já estabelecida de 100 até 200 km por hora. Agora a gente quer falar para você, dentro do teste do V-Box, acerca de distâncias. Com que velocidade, na verdade, a gente alcançou, por exemplo, você que não viu o vídeo, vai lá no nosso perfil, veja a participação deste carro nos 800 metros, quando ele ainda tinha escape original, o carro ainda não estava completamente desenvolvido pela gente. A gente foi lá, participou, foi sensacional, gostamos muito, mas a gente sabia que existia ainda alguma coisa para tirar de desempenho do carro. O carro lá nesse evento passou a 216 km por hora. E nós temos aqui esse carro original passando a 189,9, 190 km por hora nos 800 metros, nos 1000 metros passando a 198,3. E eu quero te mostrar agora esse carro passando depois, então, da preparação, já nos 800 metros, a 224, depois de totalmente evoluído na sua calibração, no ajuste das peças. Lá no evento a gente passou a 216 e conseguimos extrair 224. Repare aqui nos 1000 metros, 236 contra apenas 198 do carro original. É um carro que consegue passar aí, enquanto original, nos 200 metros, a 10,04, é um bom tempo, esse carro tem bastante tração, a 125,9, com essa preparação, 8,70. Lembrando, ó, pneus originais do carro, não foi feito nada em pista tratada. Esse carro, do jeito que ele foi testado em todas as outras partes, suspensão e pneu e peso, enquanto original, ele também foi tratado da mesma forma aí para chegar a esses 8,70. 400 metros em 13,01, quase que a gente consegue fazer o carro entrar nos 12, a 185 km por hora nos 400 metros com essa preparação, enquanto original passou aí a 15,11 a 156 km por hora. Vamos falar agora de um outro aspecto aí para você, que é muito legal, a galera sempre está pedindo, a galera gosta muito, que é a velocidade final. Essa nos impressionou, porque é um carro com motor muito pequeno. Você viu a turbina, é uma turbina pequena, e a gente não esperava de fato que numa pista plana ele conseguisse alcançar o que alcançou. Você conhece Hondas, sabe que cada Honda limita o painel, a velocidade no painel. Não estou falando da velocidade física, a que é demonstrada no painel, em um determinado ponto. Civic SI, o pessoal aí dos K20s aí sabem que chega a 253, parou. Você pode ir a 300 nele, mas o painel vai parar a 253. O Civic LXS para a 264. O Civic SI nona geração, um pouquinho a mais. E esse carro para 271. O que para é o painel, gente. Você vai ver no vídeo agora que a gente vai liberar desse carro dando final, que a 271 o painel não vai mais. No entanto, o RPM continua subindo. E aí é simples, é só usar uma matemática muito simples de multiplicação, de divisão, de velocidade por RPM. Você vai chegar à conclusão, assim como nós chegamos, que esse carro teria dado 280 km por hora se o painel marcasse até lá. Então, para você que gosta de velocidade final, agora o vídeo desse carro saindo de zero e pendurando tudo que dá numa pista plana. A gente queria agradecer a sua presença aqui, dizer, se você tem um Honda 2007 acima, a gente atende a grande maioria dos modelos aí na sua casa para fazer o refresh através do sistema Boomerang. Basta você escrever para o e-mail aqui da Revirap, a gente vai ter o maior prazer em te responder e explicar como isso é feito. Pé na lata, vamos para a final, que eu sei que você gosta. Valeu!